Compartilhe muito este vídeo para que chegue no Alexandre de Moraes, que depois eu quero ver este cidadão peidando na farofa, como quase todos fazem, porque os que não estão presos estão chorando nas redes sociais. Amém? Glória! Imagens Produção. Quem que tem que ser investigado? O Alexandre de Moraes. Tem que ser preso. Eu tô usando VPN aqui e tô postando no X. Tá postando Vem lá? pegar os 50 pau, Xandão. Você não é machão? Vem pegar os 50 pau. Vem pegar. É isso. Não dá. Cara, não dá pra ter medo. Mas como que você tá fazendo? De babaca. Olha que coisa absurda. Você faz isso nos Estados Unidos, esse cara ele vai ter que pegar um avião e sair do país. Você acha que o povo americano vai aceitar um imbecil fazer isso? Bloquear o X e meter multa de 50 pau pra quem baixar o VPN pra usar o X? Cara, que tá acontecendo com o nosso povo? Que é o povo brasileiro? Ou são 220 milhões de cadelinhas do Alexandre de Moraes? Não! Pô, isso é sério! Isso é muito sério! Aliás, quem souber quem é este cretino, por favor, coloque aqui nos comentários que eu não sei de quem se trata. Eu só recebi o vídeo lá da milícia de Lula e estou trazendo aqui para que vocês possam espalhar este vídeo o máximo que vocês puderem, viralizarem este vídeo para que o Xandão coloque esse cidadão em seu devido lugar, que é na cadeia. Esse tipo de gente não pode continuar se criando no Brasil. As leis deveriam ser para todos os cidadãos sob sol. Acontece que a gente sabe que não é bem assim, mas que todos devem cumprir os seus deveres. É porque nós não temos apenas direitos, como acham os cidadãos de bem da tradicional família brasileira e absolutamente nada cristã, né, Cláudia? Este cara tem que ir para a cadeia. Pega ele, Xandão, papi.